Gente, pra que tem uma Bros? Alguém pode me informar aí que barulho estranho é esse motor da moto? Eu vou ligar ela aqui pra mostrar pra vocês aqui. Tirar aqui. A chave já tá aqui. Aqui. Ah, vai. Caneta azul, tá marcada com minhas letras. Caneta azul, azul caneta. Caneta azul, tá marcada com minhas letras.